Chicos e chicas, como estão? Bem? Hello, good morning, guys! Estamos aqui para ajudar vocês no que precisar em língua estrangeira. E assim, você vai começar a perceber que a questão da aprendizagem na língua estrangeira ela é muito parecida. Então, as dicas que a gente vai dar para vocês, você vai ver que vai servir tanto para o inglês quanto para o espanhol. E assim, eu vou começar a me apresentar em espanhol, pode ser? Então, vamos ver. Eu digo, hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Mi nombre es Beatriz. Yo me llamo Beatriz García. Y García es mi apellido. Não é sobrenome? Sim, isso que assim, gente. A palavra apellido, ela parece com apelido. Tanto que assim, muitas pessoas acabam confundindo essas palavrinhas, acham que estão falando algo, né? De repente você acha que está falando o seu apelido, mas na verdade a palavra apellido, ela significa o sobrenome. Então, mi apellido es Westphalen. Westphalen, é isso mesmo. Então, você vai falar assim, mi apellido es Westphalen. Westphalen, que é um sobrenome difícil, né? Então, seria assim que eu diria para o espanhol, quando eu quero falar que esse é o meu sobrenome. Agora, claro, você me conhece como Bia, né? Então, se eu quiser falar assim, ah, tá, meu apelido é Bia, aí eu não posso usar a palavra apellido. Mas antes, assim, curiosidade rápida. Eu sei que os alunos ficam perguntando, tá, prof, mas esse LL, eu nunca sei como é correto pronunciar. Se eu falo apellido, se eu falo apellido. Depende da região, gente. Sempre é correto. Tá? Tanto faz um som ou outro, porque vai depender de onde, qual país você vai estar. Mas então, voltando lá. Se eu quiser falar que o meu apelido é Bia, eu falo mi sobrenombre es Bia. Então, por exemplo, a Tatá. Se eu quiser falar, ah, a Thaisa tem um apelido, e o apelido é Tatá, eu digo, el sobrenombre de Thaisa es Tatá, tá? E assim vai ser no espanhol. E eu vou te mostrar uma outra palavrinha que acaba pegando vocês também, na hora que tá fazendo uma provinha. Por isso assim, gente, é muito importante, tá atento às palavrinhas que são muito parecidas com o nosso idioma. Elas se chamam falsos cognatos, falsos amigos, heterosemânticas. E essas palavrinhas acabam pegando a gente na hora da interpretação. Porque você vai estar lendo, vai pensar, meu Deus, mas embaraçada. Em 2011, eu estava embaraçada. Você sabe o que é embaraçada? Eu acho que sim. Sim, embaraçada. Ah, agora ficou mais fácil, né, com essa imagem, né, gente? Claro, né? Agora eu botei a foto, Thaisa, porque agora você sabe que embaraçada significa o quê? Grávida. Grávida, essa foto é minha. Estava aqui com meu amor, mozão. Maridão, quando estava grávida em 2011. Então perceba que a palavra embaraçada, ela parece que você ou está numa situação embaraçosa, ou o cabelo está embaraçado, mas na verdade não é, tá? Então a gente começa a perceber que a imagem, ela é muito importante na hora de fazer uma leitura de um texto. E muito engraçado porque tanto na língua inglesa quanto na espanhola, a gente pensa... A imagem é tão importante quanto o texto, né? Exato. Então a gente começa a perceber que às vezes uma palavra que aparece ali, você pode tentar interpretar, você pode tentar entender ela através daquela imagem que aparece, como eu fiz aqui, tá? Então fique muito atento sempre à imagem que aparece na sua provinha. E aí você vai pensar assim, tá, Bia, mas o que, que eu posso fazer para treinar essas palavras? Porque existem outras? Existem. Assim, não são muitas, mas tem, que acabam pegando a gente, como eu falei. Então assim, a dica que a gente dá e a dica que a Thaisa vai dar é exatamente essa, é muita leitura. Quanto mais a gente lê, mais a gente vai percebendo que essas palavras, elas se repetem. E daqui a pouco acontece um processo natural de aprendizagem da língua estrangeira. Então a gente tem aqui, ó, vou dar uma dica para você que está lá no Instagram e de repente quer ler algo em espanhol. E depois ela vai dar no inglês, tá? Então olha só. A gente tem El Tiempo, é um jornal colombiano maravilhoso. Depois a gente tem La Vanguardia, que é um jornal de Barcelona, da Espanha. Eu tenho aqui, muito interessante, é uma revista que a gente tem no Brasil, que se chama Super Interessante. Só que a gente vai ter a versão MX, que é a mexicana, tem a versão revista, mas tudo isso a gente vai passando para vocês, né, ao longo das nossas aulas. Dicas que a gente vai dar para você melhorar cada vez mais. Expandir seu vocabulário. E ficar expert na sua interpretação. Porque, né, Thaisa, por exemplo, acontece no inglês. Quando você lê uma notícia de um país e você lê a notícia de um outro país,
você começa a perceber que as palavras são usadas iguais? Não. O inglês britânico e o americano já faz uso de vocabulários diferentes, né, gente? Isso também é algo que é bem importante vocês treinarem lendo jornais que são britânicos e jornais também que são feitos nos Estados Unidos, né? Exato, porque às vezes uma palavra que é dita num país, ela vai ser dita naquele, só que com um sentido até diferente. Ou às vezes até um país tem o hábito de usar uma palavra, mas no outro não usa aquela. Acaba usando uma outra palavra. Então sempre é interessante a gente estar aí, ó, seguindo vários jornais de diferentes países. Depois a gente tem El País, que é o jornal, assim, sensação, tá? Ele é um jornal espanhol. Sempre que você está assistindo um jornal no Brasil, por exemplo, William Bonner, e ele for anunciar o que, que os espanhóis estão falando do Brasil, é esse que ele vai mencionar, que é o El País. Só que quando você for seguir no Instagram, só cuida para não seguir a versão do Brasil, porque o objetivo é que você leia em espanhol. Então, olha só, por exemplo, você tem ali no El País, Putin quedará condenado a los ojos del mundo. Então você começa a perceber que vão surgindo notícias do mundo inteiro do que está acontecendo a cada segundo, e aí aparece o verbo quedar. E aí você começa a pensar, meu Deus, mas o que significa quedar? Aí você vai tentar ler e tentar entender pela contextualização, que isso a gente vai te ensinar muito. A gente vai te ensinar muito a contextualizar uma palavra e não só ficar tentando traduzir. Então a gente vai ver que quedar significa Putin ficará condenado aos olhos do mundo. E esse verbo vai aparecer mais à frente, você vai ver. Então a gente começa a perceber que uma palavra que aparece aqui, daqui a pouco aparece lá, ou aparece até na sua provinha. Então fica a dica para vocês, a Tatá vai dar a dica dela de leitura, porque vale muito a pena, viu? Assim como a Bia falou dos jornais, né, gente? Seguir essas páginas. Eita, olha só o que aparece aqui. É extremamente então, importante. O que aparece num jornal espanhol, aparece num jornal do inglês. Só que você vai estar lendo que idioma? English. English, of course. Yes. Gente, então você, aluno da prova de inglês, né, também precisa seguir essas páginas aí, como New York Times, BBC, The Guardian, National Geographic. São páginas que vão ajudar vocês a praticar muito vocabulário. Como nós estávamos falando antes, existe diferença entre inglês britânico e inglês americano. Existem também, gente, o uso de termos muito formais dentro de notícias como essas, que muitas vezes vão ser a notícia que vai cair lá no Enem de vocês, na prova de vocês, né? Então é bem importante vocês praticarem esses termos formais, porque mesmo eu sendo um aluno de inglês fluente, eu acabo praticando o inglês de conversação, acabo ficando viciado só naquele inglês de comunicação que faz uso de vocabulários bem informais, e aí cai uma palavrinha lá bem formal no vestibular que pode confundir em geral a interpretação de vocês. É, isso é muito importante, porque às vezes o aluno assim, ele acha que ele é fluente no inglês, fluente no espanhol, ele acha que não há necessidade de então vou interpretar um texto, vou ler um texto. E não é bem assim, né? Como a Thaisa falou, é muito importante, mesmo que a gente tenha fluência, né? Ou que você tenha o seu... Precisa estudar. Precisa. Gente, porque tem... E o aluno de inglês e espanhol, ele precisa ter o hábito de leitura, né, gente? Já que é uma prova 100% de interpretação de texto. E acaba que a gente vai passando para vocês estratégias de interpretação. Como você vai interpretar aquele texto? Então, muitas vezes, como a gente falou, o aluno nem tinha percebido que uma imagem ajuda ele. É. Porque por mais que ele fale fluente, mas às vezes uma palavra acaba que ele vai usar num sentido e quando ele percebe no texto, tem um outro sentido. E a gente quer trabalhar muito com vocês, né, gente? Que vocês criem técnicas para que vocês não precisem ler coisas desnecessárias em texto. Exato. Não caiam nas pegadinhas de parágrafos distratores, por exemplo, aquele parágrafo com um monte de vocabulário difícil, que você vai ficar preso naquele parágrafo, mas muitas vezes você nem precisa da informação que está contida nesse parágrafo, né? Então, ao longo dos nossos encontros, das nossas aulas, a gente quer dar muita dica para facilitar essa interpretação para vocês, né? E para que vocês parem com o vício, falando em palavras, né, gente? O vício de tradução. No inglês, acredito que no espanhol também deva ter isso, mas no inglês, por exemplo, ó, falando em palavras, vocês vão perceber que eu deixei o meu slide todo em branco, tá? Propositalmente, porque eu vou falar um pouquinho de palavras para vocês e como um aluno é viciado em traduzir uma palavra. Muito. Eu não falo para o aluno que o dicionário não é importante, mas o dicionário, às vezes, ele complica o aluno que vai interpretar um texto, O né? meu marido, ele adora assim, dele tá, ele quando traduz as coisas ao pé da letra. Ele traduz ao pé da letra, então ele pega uma palavra em português e ele traduz ao pé da letra em inglês.
Sabe? Isso não funciona, não. Né, gente? E aí, nem no espanhol. E aí que eu digo, né? A língua estrangeira, ela tem muito, por mais que seja inglês ou espanhol, mas tem algo muito em comum, que é você não poder traduzir sempre ao pé da letra. Até porque, né, gente, se você fica viciado na tradução, o dicionário ele vai te dar uma tradução muito específica para uma palavra de forma isolada. Só que essa palavra ela vai estar inserida dentro de um contexto. E o inglês é cheio de palavras polissêmicas, né? Então, é muito importante lembrar da polissemia de palavras. Palavras que, jogadas em contextos diferentes, podem ter inúmeros significados. Eu vou fazer um exercício aqui rapidinho com vocês e com a Bia. Vamos ver se a Bia vai conseguir aqui, saber, ó. Eu vou saber, claro, né? Por exemplo, Bia, tu sabe como que fala gado no inglês? Gado, não. Não, gente, eu sei falar vaca, eu sei falar boi. Gado no inglês é cattle, tá? Cattle. Mas não é essa perguntinha que eu quero fazer pra vocês. Vou perguntar pra ti. Quando eu falo a palavra pen, qual que é a primeira tradução que vem, gente, na sua cabeça? Pen. É fácil, porque eu aprendi que significa pen? Na primeira série, né, gente? Pen serve pra escrever, tá. É caneta. Ok, num contexto pode significar caneta. Mas se eu colocar essa palavra que você traduziu como pen num contexto diferente, eu quero falar pra vocês que I kept the kettle in the pen. Jesus. Olha só, eu mantive. Onde eu mantive o gado? Na caneta, tipo, na caneta. Gado faz sentido, gente, manter o gado na caneta? Só que agora eu vou jogar um contexto daquilo que a Bia falou. A imagem é tão importante quanto a frase, ó. Joguei num contexto. Agora eu quero falar pra vocês aqui, ó. I kept the cattle in the pen. Onde tá o gado, Bia? Está dentro da casinha dele. Onde é a casinha do gado? Estábulo. Do estábulo, gente. Oh. Então, olhem só que essa palavra pen, que a gente aprendeu como caneta, tem um significado dentro desse contexto totalmente diferente. Onde significa estábulo? Pode significar, nossa, estábulo, é cercadinho. Jesus. Aqui, por exemplo, se tivesse um cercadinho, a gente ia estar dentro de uma pen. Sabia, nossa, disso? Não sabia. Vamos fazer um exercício diferente agora. Eu vou botar mais uma imagem. Quero perguntar pra vocês, gente, o que que é isso que forma no fundo do mar? Bolhas. Como é que sei, é bolha em inglês? Em inglês eu sei, gente. Bubble. Bubble, tá. Bubble. Só que eu vou dar um sentido, eu vou dar uma palavra diferente pra bubble, tá? Isso, qual é o nome disso que a gente guarda a carteira? Eu sei em espanhol, gente. Bolsillo. Tá, em inglês? Em inglês eu não sei. Vocês sabem, galera? Vocês sabem como diz bolso? O bolso falar da calça em inglês? Alguém sabe? Alguém sabe aí, galerinha? Inglês, como é que é bolso? Como é que fala bolso? Ó, ninguém sabe, gente? Bolso. Bolso em inglês é pocket. Pocket. Né? E se eu falar pra vocês que a bubble, essa bolha, também pode ser chamada de pocket. Só que se eu falar pra vocês que essa pocket aqui, ó, essa bolha, this pocket, was created by a school of fish. Jesus, school of fish. O que que eu disse pra ti? School of fish. Essa bolha foi criada por o quê? Meu Deus, os peixinhos estão na escolinha. Gente, school of fish. Estão na escolinha do Bill Explica. Não faz sentido nenhum essa frase, né? Essa bolha foi criada por uma escola de peixes. Mas olha só, gente, eu peguei a palavra escola, que vocês têm a tradução muito específica pra isso, e eu coloquei num contexto diferente, onde school of fish vai ter um significado muito diferente daquele que a gente pensa escola de peixes, porque eu não posso traduzir as coisas ao pé da letra. Eu preciso analisar essa frase dentro de um contexto. Que é o que o meu marido faz. Gente, ele adora fazer isso, é muito engraçado. Tipo, uma vez ele foi falar pão duro, daí ele queria falar de questão financeira, né? Ele falou, ah, eu queria falar a expressão pão duro. Daí ele falou hard bread. Daí, tipo, eu fiquei pensando, tentando entender o que ele queria falar. Hard, duro. Daí eu pensei num pão, eu comendo um pão duro. Eu falei, mas o que você quer falar? Daí ele, hard bread. Daí depois que eu consegui entender, que daí ele queria dizer o quê? Pão duro, de ser pão duro, mão de vaca. Mas o que acontece? Na língua espanhola também não dá pra fazer isso, gente. Não dá pra você pegar uma palavra e pensar que é aquela que você vai usar pra tudo, né? Então agora me fala o que é school of fish. School of fish. O que é uma escola, gente? Um aglomerado de pessoas, tá, já sei, né? Aglomeradinho um de aglomerado peixinhos. De peixes é o quê? Um cardume. Então a gente tem o school of fish como cardume. Que fofo, mas o aluno, gente, sempre me pergunta assim, professora, mas não tem uma palavra que signifique cardume no inglês? Tem, gente. Tem, por exemplo, cluster. Mas por que que lá naquela prova do vestibular não caiu o cluster? Gente, porque as provas vão fazer isso pra confundir um pouco a interpretação de vocês. Vamos pra nossa última palavra. Vamos ver última, se a Bia sabe. Não, agora vamos ver se a galera de casa vai saber. Bia, dizer. O que que vem na sua cabeça quando você escuta a palavra love? Love. Quero ver você de casa. Love, gente. Love. O que que é love? Amor, com certeza, amor, né? E tá certo amor. Pensar que é amor se eu colocar as fotos dessa Jesus, linda família. Eu. A prof Bia com seu marido, eu Baia e a filhinha. Que daqui a pouco vocês vão ter aula com o Baia, tá, gente? Foto, gente? Só que o Baia vai estar de camiseta. Prometo. E se botar a foto da minha família, aqui sim vocês podem ver você, love. Você bota vestida é claro. Com longo até o claro. Pé. Eu, ela me bota assim, ô, minha filhote. Aqui sim, gente, vocês vão ver muito love nessa foto, muito amor nessa família, né? Mas eu vou pegar essa palavrinha love e eu vou jogar num contexto totalmente diferente, tá? Eu quero que vocês escutem aí uma partezinha desse jogo. Antes da gente escutar, gente, percebam que essa partida aqui, ó,
ela começou 0-0. Eu não sei se vocês sabem, se alguém joga tênis aí na sala, mas eu não sei se vocês sabem que o jogo do tênis, a pontuação começa 15, 30, 40. O jogo começou 0-0. Prestem atenção no placar desse jogo. O que acontece quando o Djokovic marca o primeiro ponto desse jogo? Ó? Prestem atenção aí. Foi, né? Foi. E aí, gente, qual foi a pontuação desse jogo? Ó, a pontuação do jogo foi 15 love. 15, eu sei, aqui. E aí, que pontuação teve esse jogo? Não 15 sei, o quê? Coisa de amor. 15 amor, mas olhem só, gente, eu peguei essa palavra love aqui e joguei nesse placar do jogo. Só que pensem assim, a partida começou 0-0. Quando o primeiro ponto foi marcado 15. Então, o que significa love dentro desse contexto aqui? Mas eu acho que deve ser zero. Imaginem, gente, que a palavra zero. Love significa zero dentro desse contexto. Mas, gente, essa brincadeirinha que eu faço com vocês é só para que vocês lembrem que na hora de ler um texto no Enem, gente, ou em qualquer lugar, contexto que vocês estejam lendo, leiam esse texto com a mente aberta, gente. Leiam esse texto sem vícios de traduzir frase por frase, palavra por palavra. Leiam esse texto tentando interpretar ele de acordo com o contexto. E lembrem, gente, desde a palavra que vocês conhecem desde pequenininhos como amor, pode num contexto diferente, por exemplo, significar zero. Nossa. Então lembrem disso, gente, e é essas técnicas que a gente vai trabalhar com vocês ao longo desse ano, tá? E olhem só, mostrar pra vocês como isso é bastante cobrado nas questões do Enem. Essa questão aqui, por exemplo, gente, eles fizeram um trocadilho com uma palavra, uma palavrinha que tem sentidos diferentes. Change, um copinho, change, né? Eu sei, significa quando... botar um troquinho ali. Então, né? Ó, quando eu olho pra essa imagem, aí eu tenho um grafite de um morador de rua, com um copinho ali, que dá a entender que ele tá pedindo ali um trocadinho, ó, né? Como tá ali? Me? Love, love, zero amor, love, zero amor, tá zero vendo? Amor. Viu, gente? Ai, viu como gente, pode ser? Ó, botaram que professoras lindas e que ai, didática que amor, Lara. Larinha, beijo pra você, nome viu? Nome da sua filha. Ai, gente, viu? É, nome da minha filha, Lara. Vamos lá então, gente, ó, vamos dar uma olhada nessa questão, ó. Eu tenho um grafite aí, um morador de rua com um copinho na mão, bem grande a frase assim, ó, que tá querendo enganar tua interpretação, ó. Bem grande a frase falando, I want change. Quando eu olho pra essa imagem, gente, eu olho pra essa frase, dá a entender que esse morador de rua tá buscando o quê? Tá buscando uma esmola, né? Então, um lugar onde as pessoas depositam ali suas moedas. Só que olhem só o que eles fizeram, colocaram muito pequenininho aqui em cima, ó, keep your coins. O que significa keep your coins, Bia? Coins, eu sei, moedinhas. O que eles querem ali, gente? Ó, fique com as suas moedas. Ou seja, se ele tá pedindo pra ficar com as moedas, significa que essa frase aqui, ó, tá trabalhando com trocadilho nessa palavra change. Onde nesse contexto aqui, essa palavra change não quer dizer trocado, né? E quer dizer o quê? Qual é o outro sentido pra essa palavra? Então assim, se não é pra você deixar as moedinhas, é porque eu quero mudar de vida, mudar, né? De tipo... vida, gente. O que eu consigo ver aqui, ó? A situação de vida dos moradores de rua, onde eles ficam lá, as pessoas estão dando um trocado, dando esmola para eles, mas eles estão em busca de mudança, né? E é isso que a questão vai nos pedir, ó. A questão vai nos pedir o seguinte, Benski é um grafiteiro na obra pintada em um muro da cidade de Claremont, Califórnia. Ele fez uso do trocadilho com a palavra change, o que caracteriza seu grafite como um protesto contra. Então, gente, não fujam do enunciado da pergunta, tá? O enunciado da pergunta foi muito claro com vocês. É pra vocês focarem no trocadilho feito por essa palavra e indicar esse protesto tava protestando contra o quê? Então, eu consigo ver a condição que ele vive ali, a condição de que as pessoas estão só dando esmola, mas a única coisa que ele quer é a mudança, né, gente? Então, aqui, ó, nessas alternativas, onde vocês tinham 5 opções, tinham 2 delas que ficava confusa. O resto vocês conseguiriam descartar com facilidade. A letra B era um protesto contra a condição de vida das pessoas em miséria. Pode ser, né, gente? Porque eu consigo ver a condição aqui que eles vivem. E a letra D, que alguns alunos ficaram confusos. Marginalização das pessoas desabrigadas. Gente, poderia até ser um protesto contra a marginalização das pessoas desabrigadas, mas se eu escolhesse essa alternativa, eu estava simplesmente ignorando o fato que eu preciso pensar, ó, no trocadilho dessa palavra. O trocadilho dessa palavra deixou muito claro
que se trata de mudança. Então, o que eu consigo ver aqui? Eu consigo ver um morador de rua que não quer esmola, e sim quer mudar de vida. Então, eu consigo ver a condição do qual eles vivem, buscando uma mudança e recebendo só um trocadinho. Então, a nossa resposta certa aqui era a letra B. Você vê, a Stephanie de Souza disse bem complicado esses trocadilhos. Mas isso é isso, sabe? Mas a gente vai deixar eles craques, se tornarem muito mais simples. Mais fáceis do que vocês imaginam. E aí agora a gente vai para uma questão de espanhol do Enem, mas antes tem um pedacinho de uma música da Anitta, que eu não sei se vocês conhecem, que se chama Veneno. A letra V, Tatá, você sabia? Não, porque ela vai falando, né? Uma hora você falou assim, Califórnia. Como é que você fala? Califórnia. Califórnia. Ela já bota o Califórnia com um sotaque inglês. E no espanhol a letra V tem um sonzinho de B, então você não fala veneno, você fala veneno. Veneno. Já escutaram essa música? A música é assim, ó. Porque já sou então... Tá, vou botar só um refrão, vou contar só um refrãozinho, né, gente? Mas assim, ó. Porque já sou então veneno, controlando teu corpo, tu me das lo que quiero, soy tu veneno. Eita! Então, um pedacinho da música fala o seguinte. Que quede claro. Então, que quede claro, si tú te portas bien, yo te lo voy a dar como nunca te lo han dado. No te equivoques, no te equivoques. Cuida el terreno. Pronto, aí. Empolgação. Porque yo soy tú. Veneno. Controlando tu cara. Vai, Tatá. Gente. Gente, ela não consegue. Ela não consegue, não. Ela tem vergonha. Essa parte, a Anitta não é comigo. Essa a parte Anitta não é comigo. Minha. Mas assim, ó. Então o que acontece? O verbo quedar tinha aparecido lá na notícia do El País, quando estava o Putin, e eu tinha comentado com você que a gente vai aprender a contextualizar essas palavras sem ficar traduzindo, né? Através de uma imagem, através do que vem depois da palavra, a gente vai começar a entender o que é o verbo quedar e assim por diante. Só que eu tinha mostrado lá, então, que ele significa ficar. E a gente começa a perceber, como eu disse para você, que ele volta numa música, que ele vai numa série. Então, quanto mais você consegue estar aí, ó, envolvido com o idioma, mais você, com a leitura, mais você vai absorvendo essas palavrinhas. As palavras vão voltando. E elas vão voltando. Então, seria assim, ó, que fique claro. Que fique claro se você não se você se comportar bem. E aí vai indo a música de Anitta, tá? Ai, gente, olha a coisa fofa, ó. Ai... Encantada, okay, Nidia, por vocês. Pra gente a Ali. Ai, que fofo. Encantada por vocês, ó. Beijão, gente. É, Maria Eduarda, ó. Beijão. E aí a questão do Enem aparece uma imagem. Como a gente sempre fala pra vocês, a imagem é tudo. Pra ela poder te ajudar, então, de repente, numa palavra que você nunca viu. Então a gente tem, olha só, o verbo quedar apareceu no El País, apareceu na música de Anitta, apareceu no Enem. Então eu já sei que é ficar. Quer dizer que alguma coisa relativa a ficar nesse lugar. Mas eu tenho uma imagem, porque a pergunta fala sobre acessibilidade. E acessibilidade realmente é um tema muito relevante, tanto na esfera pública quanto privada. Hoje a gente sabe, precisa de elevador, de rampa, tá? E aí aparece na imagem, sim, uma imagem referente à acessibilidade, como ele coloca no enunciado. Você já viu essa imagem em algum lugar? Tipo assim, ai, Bia, eu já vi no elevador, já vi essa imagem, não sei, já vi essa imagem em algum lugar? Vagas, estacionamentos. Vagas de estacionamento. Então, a Thaísa, eu tenho certeza que a Thaísa, mesmo que ela fale inglês, mas, né, eu sei bem pouquinho de inglês, mas eu tenho certeza que ela não sabia o que era aparcamento, né? Luciano, ó. Luciano, Lara, tô adorando a aula. As professoras mais gatas do Brasil. Eita, gente, agora eu gostei. Adoramos. Né? Eita. Ó, vou até botar o cabelo pro lado, vai, Bia. Tá, vai. Desconcentra a gente. Mas vai lá. Aparcamento, nem a Tatá saberia o que era, né, o que seria aparcamento se ela não observasse a imagem, que é o que a gente fala muito pra vocês. Quando eu botei a minha imagem grávida, né, parecia bobo. Ai, ó, agora imagem grávida. Isso acontece no seu Enem. Então a gente tem uma imagem de um cadeirante que ele fica sempre aonde? No chão da vaga de estacionamento. Então a gente começa a entender que essa palavra está associada aqui e significa vaga de estacionamento. E se você fica na minha vaga de estacionamento, eu, cadeirante, que estou aqui precisando dessa vaga, quer saber, fica para ti a minha incapacidade de me locomover. E aí aparece o quê? Não aumente minhas barreiras e não aumente as minhas dificuldades. Tá aqui para você, então, a minha dificuldade de me locomover. Só que o Enem, tanto no inglês quanto no espanhol, gente, as perguntinhas são sempre em português. O texto vem em inglês, o texto vem em espanhol, mas as alternativas vêm em português. Que dá muita dica da interpretação. Exato, já, né? Então e é bem importante vir primeiro para a questão, então, muitas, né, vezes a gente vai te ensinar, durante a aula, que você vai ler primeiro o enunciado. E depois você vai para as alternativas, depois você volta.
Porque o enunciado, gente, ele vai te trazer muita informação. Você já está vendo que é um cartaz, que está explorando esse tema de acessibilidade, a palavra já vai linkar aqui com a imagem, e aí ele começa a te perguntar o que, que tem de importante aqui para você, leitor, em relação à acessibilidade. E a gente começa a ver que algumas alternativas fogem do que ele está dizendo. E a gente tem duas que o aluno acaba sempre pensando, mas qual? Quero ver se você de casa, rapidinho, assinalaria letra B ou letra C. Que eu sei que é sempre onde o aluno fica na dúvida. O Enem é sempre assim, a gente sempre fica em dúvidas. Vai lá, gente, cadê? Quero ver se alguém em casa diria, você assinalaria letra B ou letra C? Respeitar o estacionamento, vamos respeitar se você vai ficar na minha vaga? Ou você acha que eu tenho que só identificar? Gente, uma coisa é identificar. Identifiquei, só que agora eu tenho que ter a ação de respeitar essa vaga dele. Então, claro que a mais correta vai ser a letra B. Eita, ó, galera já tinha falado ali, Elô, muito bem. Tomando aula meio... Olha lá, adorei o carisma dela. Obrigada, viu, gente? Muito show, chegamos linda. Ao nosso fim, né, Tatá? E era a dica que a gente queria dar hoje pra vocês. Com certeza vocês vão ter muitas dicas. Meus amores, tá? Adoramos nossas estar aulas, aqui com vocês. Nossas aulas, claro, vão ser separadas, né? Porque daí eu vou dar espanhol pra quem quer espanhol, ela vai dar inglês pra quem quer inglês. Hoje estamos aqui juntinhas pra mostrar pra você que a técnica de interpretação, de leitura, de palavras, ela acaba sendo muito parecida, né? Então, um beijo enorme no coração. Beijo no coração, gente. Eu vou falar em espanhol. Besos y besitos e... Hasta pronto. Sabe o que é hasta pronto? Até logo. Goodbye, guys. See you soon. See you soon. Tchau, gente.